Atenção, pessoal, vejam agora a nova bicicleta Beto Carreiro em ação. Ela faz coisas que nem o diabo acredita, porque é, antes de tudo, forte. Você pode concorrer a uma bicicleta dessas a cada sorteio e mais uma picape F1000 Beto Carreiro no final do concurso. É só escrever para Concurso Calói Beto Carreiro, Caixa Postal 58.116, São Paulo, dizendo qual é o nome da nova super bicicleta da Calói. Acompanhe nossos sorteios aos domingos. E boa sorte!